Tava roncando, né, velho? Tava roncando. Parecia um jacaré hoje, não. Um urso pardo do Polo Norte da África do Sul. Isso não é um cachorro, não. Isso é um. É o que? Um urso invernando. Hã? Hã? Mas é sonsa, viu? É sonsa ou não é? Levanta a pata. É sonsa ou não é? Eita, prego, né? É sonsa, viu? Assim, sonsa assim na cara do urso, velho. Acordou? Acordou? Toda desconfiada, né? Quando vê a câmera. Já almoçou já? Já almoçou? Já almoçou? Já almoçou? Tá com fome? Tá com fome? Come jogome.